Boa tarde, tudo bem com vocês? E aí, preparadinhos para mais uma aula de história? Hoje, então, nós vamos ter aula de história. Vamos usar o caderno, depois nós vamos usar o portfólio das datas comemorativas e também a agenda, tá? Como hoje nós ainda estaremos fazendo tarefa no caderno, vocês podem também deixar aí pertinho de vocês a apostila volume 2, para que vocês possam estar consultando e auxiliando vocês nas respostas das questões que vamos começar a copiar no caderno, tá bom? Então, por favor, pegue seu caderno de história. Lembre-se que é aquele mesmo caderno que é de ciências e geografia, tá? Aí, quem já pegou, pode começar a fazer o cabeçalho que está aqui no quadro. Hoje é terça-feira, dia 4 de agosto de 2020. Então, faça com a Maria Vitória, o Pedro Fellini, os coleguinhas que estão chegando aí, mandando o nome para a chamada, ok? Então, vou dar um tempinho para vocês que estão aí pegar todo o material necessário para a aula de hoje e já vamos começar a copiar nossas primeiras questões. Muito bem, então vamos começar. Arthur já está por aí, Maria Vitória, Pedro Fellini, Dudu, né, já estão aí nos acompanhando. Então vamos começar a copiar nossas primeiras questões. Caderno de história, tá, crianças? A primeira pergunta é: qual é a principal atividade realizada na área rural do nosso município? Nós estudamos tanto em história quanto em geografia que existem determinadas atividades econômicas que são praticadas na área rural e outras na área urbana. Aqui em nosso município, qual é a atividade econômica que é considerada a principal realizada lá no espaço rural? Vocês vão responder e, para recordar, podem consultar a apostila volume 2, página 14, tá? Aí deixem três linhas para copiar
a questão número 2, logo em seguida. Na questão 2, essa é a resposta pessoal. Vocês irão pensar e escrever exemplos de profissões que são comuns na área rural e na área urbana, tá bom? Aí depois que vocês terminarem de copiar e responder, por favor, lembrem-se de avisar a tia para fazer a correção, ok? Vou esperar, então, vocês avisarem. Acabei, terminei, que daí eu sei que é hora de fazermos a correção das questões 1 e 2.
Muito bem, Pedro Fellini, Maria Vitória, obrigada por avisar, tá? A gente vai aguardar mais um pouquinho para mais coleguinhas terminarem, para que possamos fazer a correção. Já enviei aí no chat, mas vou falar aqui pessoalmente, hoje é um dia muito especial, né? É o aniversário da nossa amiga Maria Flor, está fazendo mais um ano de vida hoje, graças a Deus por sua vida, Maria Flor, que Deus continue abençoando você com muitas bênçãos, que Deus continue cuidando de você, de todos os seus familiares, tá? Que você continue sendo essa menina muito querida, muito inteligente, muito especial na vida de todos que têm o privilégio de conviver com você. Um beijinho bem especial para você e aproveite bem o seu dia, tá bom?
Muito bem, meninos e meninas, vamos então fazer a correção dessas questões que já estão no quadro. A primeira, qual é a principal atividade realizada na área rural do nosso município? Na área rural, nós vimos que as principais atividades econômicas são agricultura, pecuária e extrativismo, além, claro, do turismo rural. Aqui em Luiz Eduardo, a principal atividade econômica desenvolvida no espaço rural é a agricultura. E o que geralmente os agricultores costumam plantar em suas terras, em suas fazendas? Geralmente tem plantio, né? De soja, café, milho, algodão, dentre outros produtos. Na número 2, nós vamos escrever exemplos de profissões que são comumente encontradas na área rural e na área urbana. Aqui é resposta pessoal. Cada um vai escrever, vai responder com aquelas profissões que conhece, que já ouviu falar, que conseguiu lembrar. Eu vou colocar alguns exemplos aqui e se vocês quiserem complementar, podem ficar à vontade, tá bom? Então, citando algumas profissões que geralmente acontecem lá no espaço rural, temos professora, né, porque existem escolas rurais e para isso é necessário ter professor ou professora, agricultor, tratorista, vaqueiro, pecuarista, que é o criador de gado, apicultor, que é o criador de abelhas, piscicultor, que é o criador de peixes, agrônomo, veterinário, etc., porque poderíamos citar muitos outros, como operadores de máquinas, técnico agrícolas, né? Ou dentre outras profissões. Vamos agora ver alguns exemplos de profissões da área urbana. Thank you.
Citando alguns exemplos de profissões na área urbana, temos aqui motorista de ônibus, de táxi, de ambulância, bancário, vendedor, advogado, secretária, dentista, médico, professora, contador, etc., porque são muitas profissões que também podemos encontrar na área urbana, ok? Então, vocês que quiserem complementar as respostas de vocês, complementem. Depois vocês podem deixar uma ou duas linhas em branco para copiar a próxima questão. Prontinho, então, meus amores, vou apagar esse primeiro lado para colocar agora a questão 3, tá bom? Como vocês já sabem, amanhã nós iremos começar nossa apostila nova, tá? Apostila volume 3. Amanhã teremos aulas de português, será a nossa primeira aula do material novo.
Questão 3. Nós estudamos que a cerâmica é uma técnica que existe há muito tempo, mas que também continua sendo praticada nos dias atuais. Aí, para vocês relembrarem que objetos podem ser feitos de cerâmica, vocês irão consultar a página 15 da apostila para relembrar. Caso vocês lembrem outros objetos além desses que tem lá na página 15, podem também escrever, tá bom? Número 4, vocês irão responder o que são as olarias. Aí vocês podem observar lá na página 16, leiam, relembrem para copiar a resposta, tá? Escrever aí a resposta para a questão 4. O que são olarias?
Muito bem, pessoal. Então, vocês já avisaram que estão ok. Vamos, então, corrigir essas duas questões e vamos para o nosso intervalo, tá bom? Vamos lá. Aqui na questão 3, nós vamos escrever alguns exemplos de produtos, de objetos que podem ser feitos de cerâmica. Nós vamos, então, escrever como exemplo, temos telhas, panelas, copos, temos vasilhas, né? Então, vamos anotando aí. Jarras. Existem vários objetos de decoração também. Olarias. As olarias são as fábricas de produtos cerâmicos, né? Porque nós vimos que lá no início todo esse trabalho com cerâmica era feito de maneira manual. Conforme o crescimento da população, foi necessário então produzir mais peças em menos tempo para atender a demanda, né? Porque muitas pessoas começaram a mudar para as cidades e iam em busca desses produtos feitos de cerâmica. Com isso, então, surgiram as olarias, que são fábricas que conseguem produzir em pouco tempo muitas peças de cerâmica. Então, quem já terminou de fazer, de corrigir a questão 4, está liberado para o intervalo, 10 minutinhos de intervalo e em seguida nós voltaremos para a nossa aula de história, tá? Então, agora vocês podem se levantar um pouquinho, fazer um lanchinho, tomar uma aguinha e voltar daqui 10 minutos.
bem, acabou então o nosso intervalo. Vamos então continuar com a nossa aula de história, tá? Vou apagar então esse lado para colocar as questões 5 e 6. Daqui a pouquinho será o momento, né, do boa tarde, dos beijinhos para vocês que estão aí ligadinhos acompanhando a nossa aula, tá bom? Vamos então copiar questões 5 e 6. Aqui, após a resposta da questão 4, vocês podem deixar uma ou duas linhas em branco para copiar a próxima questão. Lembram dos mamulengos? Se você esqueceu, vamos relembrar consultando a página 21 da nossa apostila, tá bom? Que aí vocês vão explicar o que são os mamulengos. Aqui vocês podem deixar 5 linhas. Na questão 6, vocês irão relembrar exemplos de espaços de lazer que são temporários. Nós vimos vários exemplos de espaços que ficam de forma fixa, né, nas cidades, como teatro, museus, cinema, mas também nós vimos alguns exemplos de espaços que são instalados de forma temporária nas cidades, nos municípios, porque eles vão viajando de lugares em lugares, levando diversão para as pessoas. Aí vocês vão lembrar então quais são esses espaços e escrevam aqui na questão 6, ok? Já eu vou apagar aqui esse lado e vou colocar questão 7 e questão 8.
Na questão 7, vocês irão escrever quais são geralmente os tipos de espetáculos que as pessoas costumam assistir em circos. Para relembrar, você pode consultar a página 23 da sua apostila. E na oitava questão, vocês irão escrever alguns nomes de animais que são ameaçados de extinção, tá? Que correm o risco de deixar de existir. Aí vocês podem relembrar consultando as páginas 29 e 30 da apostila volume 2. Aí terminem de copiar, de responder, aí me avisem, por favor, porque nós precisamos daqui a pouco fazer a agenda, tá?
Muito bem, crianças. Maria Vitória já avisou que conseguiu finalizar. Enquanto os demais vão terminando, eu vou enviar aqui um boa tarde e beijinho para vocês que estão aí ligadinhos na nossa aula de hoje, tá bom? Então, beijinho para Arthur, para Bianca, para Eduardo, para Enzo, Maria Flor, né, aniversariante do dia, Maria Vitória, Pedro Leonardo e Pedro Pelinha. Uma excelente tarde para todos vocês. Beijos bem carinhosos e permaneçam aí que já vou começar a corrigir as questões que estão aqui no quadro, ok? Só um minutinho. Vamos então corrigir a nossa questão 5. O que são marmolengos? Conseguiram relembrar? Os marmolengos são bonecos, né? Que são tipo fantoches, bem típicos aqui da região Nordeste, mas onde ele realmente é muito conhecido e onde acontecem muitas apresentações é lá em Olinda, no Pernambuco. Esses bonecos, eles são feitos de madeira, né? O rosto deles é feito de madeira, onde os escultores fazem olhos e boca grandes para que as pessoas que estejam mais distantes possam visualizar também a apresentação, a manipulação desses bonecos. E o corpo deles geralmente é feito de tecido, certo? Então vamos escrever aí ou conferir vocês que já responderam. Vamos então corrigir nossa questão 6. Escreva exemplos de espaços de diversão temporários. Nós vimos que alguns espaços de diversão, eles são fixos, né, na cidade, mas existem aqueles que são temporários. Eles se deslocam de cidades em cidade, levando diversões para as pessoas. Como exemplo, nós vimos na página 23, circo e parques de diversões, né? Na questão número 7, a pergunta é: que tipos de espetáculos geralmente são apresentados em circos? São muitos, mas nós vamos citar alguns. As pessoas que geralmente vão ao circo em busca de diversão, elas assistem a apresentações feitas por palhaços, mágicos, malabaristas, contorcionistas, né, dentre outros. Então é isso que nós vamos escrever na página ou na questão 7.
questão 8, nós vamos escrever nome de animais que estão em risco de extinção. Infelizmente, são muitos animais que estão em risco de extinção, tá? E nós vimos alguns deles nas páginas 29 e 30 da nossa apostila. Aí nós vamos aqui escrever os nomes de alguns desses animais. Então, citando alguns exemplos, temos aqui o gato maracajá, o tatu-bola, a tartaruga marinha, a garoupa, o mico-leão-dourado, a onça-pintada. Poderíamos também ainda citar o lobo-guará, o peixe-boi marinho, a ararinha azul. Infelizmente, a lista é grande, tá? Mas aqui nós colocamos etc. porque colocamos apenas alguns exemplos. Então, terminem de corrigir aí, que eu vou explicar a tarefa de casa. E vocês que forem terminando de corrigir a atividade, pega a agenda, tá? Que aí nós já vamos anotar as páginas que vocês farão de tarefa de casa. Vou apagar esse lado aqui, a questão 5 e questão 6, para colocar a agenda para vocês que já terminaram, tá? Caso alguém não tenha conseguido finalizar a correção, sabe que o vídeo fica disponível para depois vocês voltarem, assistirem e ir parando quantas vezes for necessário, tá bom? E amanhã nós iremos iniciar a nossa apostila volume 3. Thank you.
A tarefa de casa será essa aqui, no portfólio das datas comemorativas. Vocês lembram que nosso portfólio tem essa capa, aí ele tem a produção de texto, tem caligrafia e depois nós temos aqui a parte das datas comemorativas, tá? Aí vocês vão fazer a leitura do texto na página 21, que fala sobre o segundo domingo de agosto, que é o Dia dos Pais. Aí aqui vai ter a explicação, então, como surgiu a comemoração dessa data. Aí vocês vão fazer aqui a leitura. Aí na página 22, nós temos aqui entrevista com o papai. Caso você que fique impossibilitado de fazer a tarefa, né, entrevistando seu pai, você pode fazer entrevista com um tio, com um avô, uma pessoa mais próxima de você que representa o seu pai, que faz o papel de pai, tá bom? Aí então vocês vão fazer aqui a entrevista colocando o nome do pai, a idade dele, a profissão, o que mais gosta de fazer, qual é o esporte preferido, a sua comida preferida, né? A sua cor preferida, o time de futebol que ele torce e o maior sonho do pai. E depois vocês podem fazer a pintura aqui, que tem na página 22, ok? Aí na próxima aula de história, que é dia 11 de agosto, nós iremos fazer juntos a leitura desse texto, tá bom? Então façam aí a agenda para não esquecer qual é a tarefa de casa. Obrigada, então, a todos vocês pela companhia, pela participação nas aulas. Também quero dizer para vocês que amanhã nós estaremos aqui, a professora de inglês e eu, estaremos aqui aguardando vocês para as nossas aulas de língua portuguesa e de inglês, ok? Beijos, fiquem com Deus e até amanhã. Tchauzinho!